Seja bem-vindo, Sr. Clemente. Seja bem-vindo. A terceira desfilar é Susana Taveira. Veste um traje de coquetel totalmente realizado nas oficinas do Instituto sob a supervisão da professora Paulette. Continue, Susana. O que foi, Gabriela? Hã? Nada. Não foi nada. Eleonora. Ai, peraí. Olha só quem tá aí. Olha. Sou eu quem pergunto. Bom, eu vim com a Mago. O vestido é muito bonito, não é? Obrigada, Susana. Pensei que já tínhamos falado bem claro sobre isto. Está tudo bem. É que ela me pediu para acompanhá-la. Ah, e você está aqui. Sim, claro. Acho que perguntei por sua mãe há alguns anos. Mas naquela oportunidade não me disse por quê. Simples curiosidade, nada mais. Por que curiosidade? Bom, é que eu conheci a sua mãe há muitos anos. Inclusive, vivi durante algum tempo na mesma cidade onde ela vivia. Enfim, não creio que seja nada que deva preocupá-lo. Senhor Clemente, o senhor foi à casa da dona Lúcia perguntar por ela. E depois foi à delegacia falar com o Pinguim. Me diga, não é muita coisa para uma pessoa que conheceu numa cidadezinha? Bem, é que eu fui amigo do seu avô e também de parte de sua família. É lógico que eu quisesse saber como eles estavam. Também soube que sua mãe esteve doente, mas pelo amor de Deus, é só isso. Espero não tê-lo incomodado com isso, por favor. Senhor Clemente, e não houve mais nada? Ora, meu rapaz, que outra coisa poderia ter havido? Lembranças de um velho, nada mais. Escute, você aceita tomar uma bebida comigo? O que o senhor sabe sobre minha mãe, senhor Clemente? O que acontecia com ela quando o senhor a conheceu? Tito. Tito, eu não quero que você se sinta mal, meu amor. Nada disso tem importância. Preciso entrar um instante. Ninguém pode entrar. Senhor, é muito importante. Eu preciso falar com Gabriela Soares. Não pode entrar. Qual o problema, Carmen? Esse senhor não quer deixar eu entrar. É importante que eu fale com a Gabriela. Por que não espera que termine o desfile? Acontece que não posso esperar. É urgente. É de verdade, Amanda. Está bem. Eu me responsabilizo, tá bom? Entra. Gabriela, faltam 3 e depois é você. Já? Depressa. Estou acabando. Eu te espero lá fora. Tá. Sorte, amiga. Obrigada. Ele está aí. Verdade, está aí. Eu sei. Mas o que é que você vai fazer? Eu nada, não vou fazer nada. Vou exibir um vestido, só isso. Você vai cometer alguma loucura, Gabriela? Não. Que loucura? Não vai fazer nada? Eu não vou fazer nada. Eu não vou fazer nada. Gabriela, compreenda que piora a sua pena se fizer uma bobagem. Esquece isso. Hoje eu procuro outra coisa. E quero ver se é possível. Quero ver se hoje é possível. Vai me ajudar com este vestido? Eu botei os botões de madrepérola que escorregam nos dedos.
E as garotas, como é que estão desfilando? Está tudo bem, tudo muito bonito, mas você ouviu? Claro que eu vi. Eu vi lá do palco. Um pouco diferente do homem que eu tenho na minha cela. Do homem que eu tenho visto durante 4 anos, todas as noites. Mas... Por que me olha assim? O que acha que eu vou fazer? Que eu vou saltar e vou gritar? Pensa que eu tenho uma arma escondida e que eu vou disparar? Gabriela, escute. Eu gosto de você. Eu sinto isso de verdade. Mas ultimamente você está muito obcecada por esse homem. Claro que eu estou obcecada. Tenho que estar obcecada. E tenho minhas razões. Não uma, mil. Todas as razões. Olha, uma vez eu fiquei louca só porque você disse que eu o amava. Eu nunca tinha sentido ódio por ninguém. Porque papai dizia que o ódio era mau. Que o ódio e o rancor eram de gente baixa. Que nem os animais sentiam. Eu devo ser bem pior que os animais. Porque este ódio está aqui dentro. Aqui dentro. E cresce. E hoje eu quero treiná-lo. Hoje eu quero senti-lo. Hoje não sou Gabriela Soares. Hoje sou outra. Gabriela, por Deus! Sabe que hoje eu podia ter fugido? Sabe que hoje eu posso? Não diga isso. O guarda não me reconheceu. Me perguntou quem eu era e eu disse que era amiga de uma das presas. E então ele se ofereceu para me acompanhar até a rua. E é isso que você quer fazer? Está começando a entender. Gabriela, depressa, faltam 2. Tá bom. Olha, me ajuda a colocar o vestido. Acho que nós estamos dizendo as coisas ao contrário. O que é que você acha que eu sei sobre ela? Não sei, mas preciso de uma explicação. Mas uma explicação sobre o quê? Mamãe sempre esteve muito mal. Aconteceu alguma coisa no momento de sua vida? Alguma coisa que ela nunca quis me dizer o que foi. Desde que eu me lembre, mamãe sempre dedicou sua vida a mim. Para nós, a vida não foi fácil, Sr. Clemente, não. Não tínhamos dinheiro. Rodávamos de pensão em pensão. De quarto em quarto. Nunca ficamos por muito tempo num mesmo lugar. Era como... como se ela fugisse de alguma coisa. Ou de alguém. É por isso que eu lhe pergunto, Sr. Clemente. O senhor sabe de alguma coisa? Não, não, não. Não a conheço tanto e... E de qualquer maneira, eu acho que você não tem por que se preocupar. Quando eu a vi lá no povoado, ela era uma pessoa intranquila. E até onde eu sei, e digo que não, sei muito, desde cedo demonstrou um caráter muito estranho. Imaginava coisas. Inventava coisas. Por isso é que eu digo com a maior dor do mundo, quando eu soube que ela estava internada naquele hospital para doentes mentais, me pareceu lógico. Então sempre foi assim? Eu vou confessar a verdade, Davi. Sim. Sempre foi assim. Essas coisas não acontecem de repente. Surgem com certos transtornos. Durante o pouco tempo que eu a conheci, às vezes me surpreendia com sua conduta, com
com as coisas que ela dizia. Não eram mentiras, quer dizer, para ela não eram mentiras. Ela imaginava coisas e então as vivia. E para ela eram como coisa real. Coisas de que tipo? Ora, eu não sei, imaginações. Por exemplo, imaginava que alguém tinha feito mal para ela. Ou imaginava ter conhecido alguém que nunca tinha estado no povoado, no lugar, coisas assim, entendeu? A mente nos prega muitas peças, Davi. Mas, fora isso, era uma moça encantadora e muito bonita. Escute, Davi, eu espero que isso não ofenda você, mas todos nós no povoado estávamos um pouquinho apaixonados por ela. Senhor Clemente, eu entendo como se sente. Espero que tenha compreendido, porque estive perguntando tanto sobre ela. São velhos afetos e não queremos perdê-los. Era esse o único motivo de querer saber se ela havia melhorado. Só isso. Então foi assim desde que... Desde mocinha. Desde mocinha. Mas eu soube que você tem feito muito por ela. Onde está sua mãe agora? No interior. Ah, ora, vejam, mas isso é muito bom, muito bom. Vive-se mais tranquilo lá e também com menos pressões. Se me permite um conselho, eu vou tomar a liberdade de dar. Se eu estivesse no seu lugar, eu iria viver com ela. Acho que seria o melhor que poderia fazer por ela, Davi. Esta cidade é sufocante. Você vai me procurar. Vai me procurar um dia. Eu acho que eu estou em posição de ajudá-lo a conseguir um bom trabalho em algum lugar. Acredite, eu faria isso com o maior prazer. E somente pela lembrança carinhosa que eu tenho da sua mãe. Me dá uma bebida, Mário. A dona Carmen não quer. É só uma dose. Uma só. Não deveria. Mas eu quero. Não preciso implorar uma bebida, não é, Mário? Saiba que já bebi com grandes personalidades. E nos melhores lugares. Com gente da alta mesmo. Com gente que gostei muito de conhecer na minha vida. E não foi numa espelunca, como dizia meu avô. Obrigado. Não se ofenda. Isso não é com você. Me serviu on the rocks com um pedacinho de limão? Exatamente. E não seja pão duro, hein? Bom. Como vai? Ercília Lopes, com 3 anos de trabalho na oficina da penitenciária, é autora de nosso próximo traje. Quem desfila é Gladys, que vocês conheceram quando ela lhes mostrou seu vestido anterior. Prossiga, Gladys. Conversamos em casa. O que eu quero agora é ir embora dessa estupidez. Tito, por favor. Qual é o problema? Já vai terminar. Que vestido mais lindo.
Olha, Leonora, que lindo. É, não é mal. Ah, mas feito por uma presa, parece excelente. Parece, como diria o Tito, alta costura. Muito obrigada, Gladys. É um belíssimo modelo com aplicações na saia. É precioso. Obrigada, Ercília. Obrigada, Gladys. Ah, e a Gabriela que não sai? Calma, mamãe, já vai sair. Deixaram ela por último? Cristo disse uma coisa a esse respeito, dona Lúcia. Estão bem feitos os vestidos. Ai, alguns são lindos. Vocês vão ver quando ela aparecer. Você acha que se ela ganhar, alguém vai fazer alguma coisa por ela? Bom, sempre é importante que participe dessas coisas. Primeiro por ela mesma e depois são pontos para a hora de se estudar um indulto. Onde será que ela se meteu? Ah, aí vi a Gabriela. A próxima é você. Quero que saibam que este traje foi feito totalmente à mão por Maria Eugênia. Obrigada. Faz tempo que não a vejo. Pois é. Como vai a vida? Eu vivo. Há muito não vim a este lugar. Quem sabe uns 4 anos. O tempo passa e a gente nem percebe. Não esperava vê-la aqui. Eu também não. E como está o senhor Clemente? Bem, bem, muito bem. Soube que se casou? Uhum. Foi um grande acontecimento. Com alguém de muito boa família. Como diz o ditado, dinheiro chama dinheiro. Vamos nos sentar a uma mesa? Uhum. Não, estou trabalhando. E a Carmen? A Carmen está num desfile de modas. Foi ver alguém. Foi ver Gabriela Soares. Ah, aquela garota. Essa mesmo. Ela mesma. A que esteve a ponto de acabar com a boa reputação da empresa Clemente. Eu não sabia que Carmen e essa garota... Carmen e ela são amigas. Uma tristeza a situação dessa garota, não é, Eloy? Sabe que eu a conheci naquele... naquele lugar que o grande senhor Clemente chamava de seu covil. Com aquela linguagem tão própria dos jogadores de pôquer. Você não esquece, não é, Amália? Não. Calar é uma coisa, esquecer é outra. Eu não esqueço. Por exemplo, não esqueço da última vez que você e eu conversamos aqui. Não esqueço daquela noite. Não falo nisso, mas não esqueço. Não estou entendendo. Nem precisa. Para que lembrar o passado? Eu aprendi. Aprendi uma lição. Foi um curso intensivo. Bem intensivo. O curso da boca fechada. O de poder estar falando com você e manter a educação. Isso eu aprendi. A outra, a que está lá na cadeia, não aprendeu. Agora eu ganho a vida atendendo neste bar. Mas um dia, vamos nos encontrar novamente. Você, o senhor Clemente e eu. Na ordem que você preferir. A propósito, quando encontrar o Todo-Poderoso, o Rei do Império, dê lembranças minhas. Diga que, às vezes, eu me lembro dele. O próximo traje é muito especial.
Quem vai desfilar é uma pessoa que tem 3 anos de experiência em nossa oficina de costura. Senhoras, senhores, apresento Angélica Márquez. Essa não é... Quem, mamãe? Essa não é a Gabriela? Não, dona Lúcia. Ela se chama Angélica Márquez. Não. Essa não é Angélica Márquez. Vestido lindo. É. É bonito. E eu acho extraordinário. Como se chama a moça mesmo? É... Angélica. Angélica Márquez. Pena que esteja presa. Puedes hacer comigo lo que... Muito obrigada, Angélica. Mamãe, tem certeza? Claro que tenho certeza! Essa mulher se enganou ou... O que está pensando, dona Lúcia? Ou a minha filha não quis usar o seu nome? Meus parabéns, Angélica. Gostaram? Você estava ótima, Gabriela. As luzes estavam tão maravilhosas que dava até vontade de casar. Posso tirar a roupa? Não, não. Você tem que esperar o resultado. Ah, é. Mas... Você ouviu? Mas você está estranha. Parece afônica. É, não sei o que está havendo. A minha voz parece que vai sumir. Não se preocupe. Isso já vai passar logo. Tá bom? É. Você ouviu? Quem? Ah, sei. O senhor Tito Clemente. É. Não tirei o olho de cima dele. E então? Nada. Não aconteceu nada. Ele ficou como... Como o quê? Bom, como nada. Acho até que ele estava conversando com a esposa dele. Você acha que ele percebeu? Ele não percebeu nada. Carmen, então você anote este dia. Anote este dia. Mas que é, Pinguim? Para falar a verdade, você exagerou no sal. Eu não sei se é a massa ou se é o molho, mas que tá salgado, tá salgado. Não me diga que com queijo não é gostoso. Não. Hã? Fica pior. Então beba o refresco, Ara. Como o refresco é doce, neutraliza. Hã? Há quanto tempo não vê sua mãe? Há 15 dias fui visitá-la. Está bem. O que houve com os sujeitos que foram presos ontem? Perguntou a eles pelo Ramos? Claro.
Há 2 anos que eu pergunto a todos os que agarramos. Mas te digo uma coisa, hein? Esse cara desapareceu, e é o que eu digo. Quando puseram em liberdade, fugiu. Saiu correndo como um louco. Na certa, pegou um avião. Não é a primeira vez que acontece. Pois eu continuo procurando esse sujeito. Vou continuar procurando Pinguim. Você já fez o possível. Essa é a verdade. O caso da Gabriela não vai ser reaberto. Precisaria de algo novo. Por que você continua pensando e acreditando no princípio de que ela é inocente? E cada dia estou mais convencido. Olha, você não tira isso da cabeça e não se dá conta da realidade. Ela foi usada, Pinguim. Aconteceu uma coisa. Uma coisa que tenho aqui na cabeça como um buraco já há 2 anos. Desde o dia em que interroguei aquele desgraçado. Ele botou toda a culpa nela, mas mentiu. Está claro que mentiu. Davi, você e eu nos conhecemos desde que estudamos juntos. Cai fora dessa, cara. Você não vive. Você não vive. Até eu mesmo te desconheço. Tudo por causa dessa garota. Não quer conhecer ninguém. Só por causa dela. O que é que você espera, hein? Ela é uma prisioneira. Está cumprindo uma pena. Mas ela vai ficar livre, Pinguim. E depois vai ser diferente. Vai refazer sua vida. Comigo ou com quem quer que seja. Mas eu ainda tenho um dever. Uma responsabilidade e vou cumpri-los. O que, que a sua mãe acha, hein? Mamãe? A mamãe está bem. A mamãe tem a vida dela. E pelo visto, eu não conhecia nada da sua vida, Pinguim. Hoje alguém me falou dela. Alguém que a conheceu quando era uma mocinha. Quem? Não importa. Isso não tem importância. Mas hoje, pela primeira vez, aprendi a conhecer um pouco mais a minha mãe. Hoje, pela primeira vez, entendi quem era minha mãe desde que era uma garota. Pela primeira vez, eu entendi. Espero que o que viram esta noite tenha para os senhores um verdadeiro significado. Não quisemos fazer um desfile frívolo, como já disse antes, e sim a exposição de um trabalho para que os senhores saibam o que fazemos e o que podemos continuar fazendo. Quero convidá-los para irem ao vestíbulo, onde existe uma exposição não só da oficina de costura, como da oficina de encadernação, da oficina de instrumentos musicais. Tudo o que os senhores queiram ver, estamos fazendo. Agora espero que o júri tenha chegado a uma decisão. Por favor, senhora Tavares, queira subir ao palco. Obrigada. Obrigada, senhores. Obrigada. Senhores, obrigada. Com licença. Já vai acabar. Parece um absurdo estarmos aqui, Eleonora. Tito, eu não sabia nada sobre isso. Minha madrinha me pediu para acompanhá-la e eu pensava que era alguma coisa de colégio, então de órfãos. Não quero ver você misturada nisto. Eu lhe disse uma vez há anos. Portanto, respeite o que eu digo. Aproveito a oportunidade, antes de sabermos o veredito do júri, para agradecer a presença aqui neste teatro do senhor Tito Clemente, um dos nossos mais brilhantes empresários. Era só o que faltava. Obrigado. Obrigado. Bem, vamos abrir o terceiro prêmio que corresponde a um dedal de bronze. E a vencedora é Rosália Rodrigues. Anda logo depressa, estão te esperando, vai. Obrigada. Mais aplausos para ela, pois ela merece.
E o segundo prêmio, que corresponde ao dedal de prata, é Maria Eugênia Barros. E quem entrega é a senhora Tavares. Parabéns. Com licença. Obrigada, senhora Tavares. E o primeiro prêmio, uma grande emoção. É pra ela. Vou aproveitar a presença aqui do senhor Tito Clemente e de sua distinta esposa para pedir à senhora Clemente que se aproxime, por favor. Gabriela, não pode ser. Calma. Oh. Ai, meu Deus. Não é ela, mamãe. Não pode ser ela. Obrigada. A vencedora é Angélica Marques. Parabéns, parabéns. Que bom, bom, você ganhou. Que bom. Parabéns. Anda, Diogo, vamos comer. Ai, que lindo. É fruta, faz bem à saúde. Matilde. Sim, meu amor, fala. E o papai, por que ele não vem? Bom, a sua titia já disse. Ela já disse. Ele está viajando. E quando ele vem? Logo, logo. Daqui a algum tempo. Mas você sabe, seu papai pensa muito em você. E ele fala com a titia quando você está dormindo. E pergunta por você. É isso mesmo. Pergunta por você. Quando ele vem? Bom, ele pergunta e fala e ele diz. Você sabe o que ele diz? Ele diz. Como está o meu filhinho, Diogo, hã? Mas é claro, meu amor. Seu papai e sua mamãe têm que trabalhar muito. E trabalham, e trabalham. Mas eles vêm? Claro que eles vêm. Claro que sim. Mas para isso, meu amor, você tem que comer muita comidinha. Para que quando eles cheguem, você esteja forte, bonito, perfeito. Tá, eu como. Ai, que lindo. Ai, espere, deve ser a vizinha. Olha, você fica aqui quietinho e come. Você já sabe comer sozinho. Come, hein? Boa noite. O que deseja? Por favor, a senhorita Júlia Soares. Não se encontra. Eu sou Ernesto Gomes. O senhor é o médico que foi mandado pelo Dr. Oliveira? É, isso mesmo. Mas só esperávamos... Amanhã. Mas amanhã está complicado para mim. Eu tenho que viajar para o interior a convite da universidade. Eu liguei para cá o dia todo. O telefone está quebrado. Então foi isso. Eu sou a mãe do Aníbal. Mas eu acho que a Júlia vai chegar logo com a mãe dela. Eu posso ver o Aníbal? Mas é claro, entre, por favor. Por aqui, doutor, entre. Parabéns. Estava muito bem mesmo. Por que foi que mudou de nome? Meninas, não digo meu nome por nenhum motivo. Por favor, até irmos embora. Gabriela, entre, que estão esperando. Muito bem. Obrigada. Parabéns, Angélica. Seu traje é muito bom. Obrigada. Gostou? Muito, é lindíssimo. Muito obrigada, senhora Clemente. É muito gentil.
Posso ver o seu rosto? Não. Agora não. Desculpe. Você tinha toda a razão, mamãe. Mas é... é outra. É. É outra. Não é a que eu tive. Não é a que você e eu conhecemos. Você tem muito talento, Angélica. Entendo de moda e posso dizer que costura muito bem. Quando quiser, me escreva. Bom, a diretora tem meu endereço. Muito obrigada, senhora Clemente. É muito gentil. Obrigada. Quando sai em liberdade? Daqui a algum tempo. Me procure. É. Talvez eu faça isso. Eu conheço uma reclusa. Bom, eu a vi uma vez. Se chama... Gabriela. Gabriela Soares. Ela não veio. E teve que ficar lá. Se quiser, eu posso dar um recado seu. Não. Não vale a pena. Quando aconteceu isso? Há 4 anos. Nesse tempo, ele... Eu sei. A senhorita Soares me explicou. Mas ele fez progressos. O senhor acha que vou poder vê-lo como antes, doutor? É bem possível. Veja. Estas são as radiografias, doutor. Veja. As outras estão na clínica do Dr. Oliveira. Uhum. Sim. Dá pra ver claramente. Podia ter sido pior. Se fosse um pouco mais abaixo, seria definitivo. Meu trabalho, dona Matilde, não é dar esperanças e sim dizer a verdade. Seria ótimo dar esperanças. Talvez tenha que ser operado. Digo talvez, porque antes temos que fazer muitos exames. É, eu posso? Como não, doutor? Deixa eu ver uma coisa nele. Dona Matilde, a senhora sabe quando vem a senhorita Soares? Eu gostaria de fazer algumas recomendações, pois eu sei que ela está cuidando muito do Aníbal. Ela não demora. Já deveriam estar aqui. Como estava bonito. Estava lindo. Obrigada por me acompanhar. Os parabéns são sinceros. Estava muito linda. Parabéns? Ora, pelo dedal de ouro. Ah, sim. Sim. E porque tudo saiu muito bem, Gabriela. Mas... e se ele tivesse reconhecido você? Você viu? Estava com cara de aborrecido. O senhor Clemente estava com cara de aborrecido. Deu pra notar quando eu olhei pra ele. Será que ele não se diverte? Gabriela, a escolta já chegou. Vamos depressa. Anda, vem. Gabriela, você e eu temos que conversar. Te vejo no sábado, não? É. Vai me visitar. Nós duas temos muito o que falar. É verdade. Muito o que falar. Espere, Geraldo. Espere que a Margot foi buscar o Aderbal. Tito, eu prometo que não faço mais isso. É uma coisa idiota perder uma noite assim. Devia ter me consultado. De qualquer maneira, teria dito que não. Não sei, me parece... mórbido. Tito,
minha madrinha. Sim, já sei, já sei. A Margot foi quem pediu. Perfeito. Depois conversamos. Eu gostei muito. Boa noite. Boa noite. Foi tão bonito, né? Olha, ali estão as presas. Mas quem seria que ganhou?